Fluminense também fez um bom jogo, mas poderia ser um campeão. E o River é campeão e está também, Jota, na Copa do Nordeste, direto no próximo ano. Copa do Brasil, Copa do Nordeste e Série D. E agora o Fluminense reclama que o jogador foi atingido pela Polícia Militar. Jogador tá caído do Fluminense aqui no gramado. Próximo ao Totem, spray de pimenta voando pra... Ih, rapaz! Tá jogando ali, tô vendo ali. Não precisava disso. É, confusão. Não precisava disso, spray de pimenta. Confusão, não precisava. Dentro de campo o jogo tava limpo, bem disputado. E agora não precisava disso, Gilmar Silva. Não precisava, confusão ali, né, rapaz? Tá um negócio de louco, né, rapaz? Acho que a Polícia Militar... Totalmente agora... desnecessário essa atitude da PM. É, também acho. Tá o Lucão, todo mundo ali. É, confusão. Lucão hein? Levou spray de pimenta. Tem jogador que tá ali de colete próximo ao banco do Fluminense. Levou bala de borracha, levou... Não precisava isso na final do campeonato. Não precisava disso. O River foi campeão com méritos. O Fluminense lutou até o fim, mas não precisava... Spray de pimenta, bala de borracha, não precisava. Apaga totalmente a decisão do Campeonato Piauiense, o lado negativo, Gilmar. Fluminense agora tem a Série D do Piauiense. Não, tem a Série D do agora. E o River não tem nada agora, mas tem tudo no começo do ano. Pelo menos o River agora garante mais de 3 milhões de reais. Quase 2 milhões de reais, mais de 2 milhões, com Copa do Nordeste, com Copa do Brasil. Vamos falar do que é bom, né, Gilmar? Do que é importante. Passa agora o River para a próxima temporada, ter uma sensação a mais de calendário cheio, buscar reforços agora com um elenco bem mais coeso para o próximo ano. É, porque esse elenco também não dá, viu, Jota? Já pensar no futuro. É um time bom para estadual, mas eu tenho que fazer uma reformulação, eu diria que... quase que completa, para pensar que não é só do garantir o calendário Série D, e garantir subir também. A gente se conforma muito essa história, temos calendário, não é só ter, é ter e ter acesso. Continua a festa tricolor, presidente Edvaldo Campelo, vice de futebol, agora vai para a galera, vai para os jogadores, e a galera não arreda o pé. Eu acho que está todo mundo aguardando aquela brechinha para invadir o campo, para comemorar. Todo mundo, torcedor riverino, ó, dando tchauzinho aqui pra cabine. Tá lá o Lucão lá, já, né?